Fala amigos da Tiro Esportivo Brasil. Hoje vamos apresentar mais um produto da linha Invictus. O Multitool Precision compõe o portfólio de produtos de cutelaria outdoor Invictus. Tem alta resistência, estrutura em aço inoxidável 420, cadmio e óxido de alumínio com design camuflado e múltiplas funções para auxiliar no dia a dia. Ele possui 9 funções. O Multitool Precision possui múltiplas funções: alicate, faca afiada, abridor de garrafa, chave Phillips, chave de fenda, faca serrilhada, abridor de lata, lixa áspera e régua. Ele conta ainda com cabo ergonômico e antiderrapante. O cabo ergonômico de alumínio ainda conta com acabamento emborrachado, garantindo leveza, precisão e conforto ao usuário. Vem ainda acompanhado com estojo em nylon balístico 1680D. Acabamento: preto com cabo camuflado e emborrachado antiderrapante. Dimensões: 17 cm por 7 cm quando aberto e 10,1 cm por 7 cm quando fechado. Peso: 334 gramas. Vamos fazer mais testes com ele. Em breve postaremos o resultado da sua durabilidade e resistência em nossas pescarias, camping e demais atividades outdoor. Se gostou do vídeo, não deixe de seguir o nosso canal e deixar o joinha no vídeo.